Momô e o Senhor do Tempo. Ou a extraordinária história dos ladrões de tempo e da criança que trouxe de volta às pessoas o tempo roubado. Um conto-romance por Michael Lendê. Tradução Mônica Estael, editora Martins Fontes, canal Le Conde. Segunda parte, Os Homens Cinzentos, capítulo 11. Quando os maus tiram o melhor partido do que é ruim. Na luz cinzenta de infindáveis corredores e galerias, agentes da Caixa Econômica de Tempo agitavam-se e faziam correr as últimas notícias. Todos os membros da diretoria haviam sido convocados para uma assembleia extraordinária. Segundo alguns, só podia ser sinal de que havia surgido algum grande perigo. Segundo outros, era sinal de que haviam surgido novas oportunidades de se ganhar tempo. No enorme salão de reuniões encontravam-se os homens cinzentos da diretoria. Sentavam-se um ao lado do outro, numa mesa interminavelmente longa. Cada um deles, como sempre, levava uma pasta cinza chumbo e fumava seu pequeno charuto cinzento. Só não estavam com os chapéus costumeiros, revelando que todos tinham carecas reluzentes como espelhos. A atmosfera, se é que se podia falar em atmosfera em se tratando dos homens cinzentos, era pesada. O presidente, a cabeceira da longa mesa, levantou-se. Cessaram os murmúrios e duas fileiras intermináveis de rostos cinzentos voltaram-se para ele. Senhores, ele disse, nossa situação é muito séria. Sinto-me no dever de pô-los imediatamente a par dos fatos desagradáveis, mas inegáveis. Quase todos os nossos agentes disponíveis foram empregados na procura da menina Momô. Essa busca durou seis horas, 3 minutos e 8 segundos. Os agentes nela empenhados foram forçados a negligenciar o objetivo de suas próprias existências, ou seja, obter tempo. A esse déficit, devemos acrescentar o tempo que nossos homens gastaram nas buscas. Esses dois itens representam uma perda de tempo que, de acordo com os cálculos mais exatos, soma um prejuízo de 3 bilhões 738 milhões 259 mil segundos. Ora, senhores, é mais do que a vida inteira de um ser humano. Não preciso dizer o que isso significa para nós. O presidente parou, apontando com um gesto largo para uma imensa porta de aço cheia de números e fechaduras de segurança na parede de um dos lados da sala. Nossos estoques de tempo, meus senhores, gritou ele levantando a voz, não são inesgotáveis. Se pelo menos as buscas tivessem tido êxito. Mas o tempo gasto com elas foi totalmente perdido. A menina escapuliu de nossas mãos. Fato semelhante simplesmente não pode se repetir, senhores. No futuro, hei de me opor categoricamente a qualquer empreendimento que implique gastos tão elevados. Precisamos poupar, meus senhores, e não desperdiçar. Peço-lhes, pois, que, ao elaborar quaisquer outros planos, tenham sempre isso em mente. É só o que tenho a dizer. Obrigado. Sentou-se e lançou grossas baforadas de fumaça os outros começaram a sussurrar inquietos nisso levantou-se um outro orador que se encontrava do outro lado da longa mesa e todos os rostos voltaram-se para ele senhores começou ele o desejo de que a caixa econômica de tempo tenha sucesso está no coração de todos nós parece-me no entanto inteiramente desnecessário nos deixarmos perturbar por esse caso ou transformá-lo quase numa catástrofe Nada está mais longe da realidade. Sabemos que nosso estoque de tempo já atinge tais quantias que, mesmo submetidos a muitos outros prejuízos como este, não estaríamos correndo perigo sério. Afinal, o que é para nós a vida de um ser humano? Na verdade, uma ninharia. Contudo, estou de acordo com o nosso respeitável presidente quando diz que um tal fato não deve se repetir. No entanto, o caso da menina Momô é único. Jamais até hoje ocorreu algo semelhante, e é absolutamente improvável que volte a ocorrer no futuro. Finalmente, nosso presidente censurou-nos com razão por termos deixado a menina Momô escapar. Mas nosso intuito, afinal, não era tornar a menina inofensiva? Ora, esse objetivo foi plenamente atingido. Momô desapareceu fugiu para além da esfera do tempo. Estamos livres dela. Acho, pois, que podemos nos dar por satisfeitos com esse resultado. O orador sentou-se com um sorriso de satisfação. Ouviram-se alguns aplausos isolados. Levantou-se um terceiro orador, que estava sentado ao centro da longa mesa. Serei breve, disse ele com a cara fechada. Considero inteiramente irresponsável as palavras de tranquilização que acabamos de ouvir. A menina em questão não é uma criança comum. Sabemos que ela possui certos dons que podem ser extremamente perigosos para nós e nossos negócios. O fato de um incidente como esse nunca ter ocorrido até hoje não quer dizer que não possa se repetir. Devemos nos manter atentos. Não poderemos nos dar por satisfeitos enquanto não tivermos essa menina inteiramente em nosso poder. É o único meio de termos certeza de que ela não nos prejudicará mais. Se ela foi capaz de transpor a esfera do tempo, também poderá voltar a qualquer momento. E voltará. O orador se sentou. Os demais membros da diretoria baixaram a cabeça, humilhados. Um quarto orador, sentado na frente do terceiro, tomou a palavra. Meus senhores, perdoem-me, mas eu preciso falar com franqueza. Até agora ficamos apenas rodeando o assunto. Temos de encarar o fato de que há um estranho poder envolvido nesse caso. Examinei todos os aspectos, nos menores detalhes, a probabilidade de que uma criança humana viva seja capaz de transpor por vontade própria a esfera do tempo é de 1 para 42 milhões. Em outras palavras, é praticamente impossível. Um murmúrio de agitação fez-se ouvir entre os membros da diretoria. Tudo indica que Momô recebeu a ajuda de alguém para escapar à nossa perseguição. Os senhores sabem a quem me refiro. Trata-se do assim chamado Mestre Ora. Ao ouvirem esse nome, alguns dos homens cinzentos se encolheram, como se tivessem levado uma pancada enquanto outros puseram-se de pé gritando e gesticulando, senhores, por favor, prosseguiu o orador, estendendo os braços, peço-lhes que se controlem. Sei tão bem quanto senhores que pronunciar esse nome não é, digamos, de bom tom, e eu mesmo só o faço com grande relutância. Mas queremos e precisamos ser claros. Se o tal fulano ajudou o Teve razões para isso. E essas razões, é claro, são dirigidas contra nós. Em resumo, senhores, devemos levar em consideração que o tal Fulano não só mandará a criança de volta, como também lhe dará instruções para nos combater. A menina será então para nós um perigo mortal. Assim. Além de estarmos preparados para sacrificar mais uma vez o tempo de uma vida humana, ou de muitas, teremos de empregar todos, repito, todos os nossos recursos, senhores. Caso contrário, nossa economia poderá nos custar terrivelmente caro. Creio que todos me entenderam. O nervosismo cresceu entre os homens cinzentos. E começaram a falar todos ao mesmo tempo. Um quinto orador pulou da cadeira e agitou violentamente os braços. Calma! Calma! gritou ele. O nosso colega, infelizmente, ateve-se a sugerir todos os tipos de catástrofes possíveis. No entanto, ele mesmo não sabe o que devemos fazer contra elas. Diz que devemos estar preparados para tudo. Muito bem! Que não devemos poupar nossos recursos. Muito bem! Mas tudo isso são palavras vazias. Ele que nos diga o que podemos realmente fazer. Ninguém de nós sabe, na verdade, com que armas a tal menina Momô irá nos enfrentar. Estamos diante de um perigo inteiramente desconhecido. Esse é o fato. E esse é, de fato, o nosso problema. O barulho da sala transformou-se em tumulto. Cada um berrava mais do que os outros, alguns esmurravam a mesa. Outros cobriram o rosto com as mãos. Eles estavam todos tomados pelo pânico. Com muita dificuldade, um sexto orador se fez ouvir. Senhores, por favor, repetia ele, tentando acalmá-los até conseguir silêncio. Peço que se mantenham tranquilos e razoáveis. No momento, é isso o mais importante. Suponhamos que a menina Momô volte do tal lugar até mesmo armada. Ainda assim, não teremos necessidade de nos lançar pessoalmente no combate. Não somos especialmente aptos a tais confrontos, como ficou demonstrado pelo caso infeliz do nosso agente BLW-553-C, há pouco liquidado. Nem isso será necessário. Afinal, temos um número suficiente de cúmplices entre os seres humanos. Se soubermos utilizá-los com inteligência e discrição, meus senhores. Poderemos fazer sumir do mundo a menina Momô e todo o perigo que ela representa, sem nunca aparecermos abertamente. Essa tática será econômica, sem riscos e altamente eficaz. Houve um respiro de alívio na assembleia. A proposta agradou a todos. Sem dúvida teria sido aceita imediatamente. Se, na outra ponta da mesa, um sétimo orador não tivesse tomado a palavra. Senhores, estamos apenas pensando em uma maneira de nos livrar da menina Momô. Devamos reconhecer que estamos sendo levados a isso pelo medo. Mas o medo, meus senhores, é um mau conselheiro. Parece-me que estamos perdendo uma oportunidade realmente única. Diz um ditado: se não puder vencê-los. Ali se a eles. E por que não procuramos trazer a menina para o nosso lado? Hum, vá em frente, continue. ouçam todos? Gritaram várias vozes ao mesmo tempo. É óbvio, prosseguiu o orador, que essa criança encontrou o caminho para chegar ao tal fulano. Caminho esse que desde o início temos procurado em vão. Ora, a menina voltará a encontrá-lo e poderá nos levar até lá. Negociaremos então com o tal Fulano segundo nossos próprios métodos. Estou certo de que o conseguiremos no instante. E assim que ocuparmos o lugar dele, não seremos mais obrigados a nos esforçar tanto para obter horas, minutos e segundos. De um só golpe, seremos os donos do tempo de todas as pessoas do mundo. Quem possui todo o tempo dos seres humanos? Tem poder ilimitado. Imaginem, senhores, se alcançarmos nosso alvo. Para isso, Momô, de quem estão querendo se livrar, poderá nos ser útil. Um silêncio de morte tomou conta da sala. Mas todos sabem, gritou um dos presentes, que é impossível mentir para essa menina. Lembrem-se do agente BLW 553C. Qualquer um de nós teria o mesmo destino. Ora, quem falou em mentir? perguntou o orador. Nós lhe contaremos nossos planos com toda a franqueza. Mas então ela não nos ajudará gritou um outro. Essa ideia é simplesmente absurda. Não tenho tanta certeza disso. Interferiu um nono participante. É claro que teríamos que lhe oferecer alguma coisa atraente. Estou pensando que lhe poderíamos prometer, por exemplo, todo o tempo que ela quiser. Promessa que jamais cumpriríamos, interferiu outro participante da Assembleia. Claro que teríamos que cumprir, replicou ainda outro com um sorriso gélido. Se tivéssemos a intenção de não agir corretamente, ela sentiria imediatamente não não declarou o presidente, batendo com o um punho fechado na mesa. Não posso de modo algum consentir em tal coisa se formos obrigados a lhe ceder todo o tempo que ela quiser, isso nos custará uma fortuna, nem tanto retrucou o orador, acalmando quanto tempo uma criança é capaz de gastar realmente. De certo, seria uma pequena despesa permanente, mas pensem no que ganharíamos em troca. O tempo de todos os seres humanos. O pouco que Momô gastaria seria lançado como despesa. Pensem nas imensas vantagens que teríamos, senhores. O orador sentou-se e todos puseram-se a pensar nas vantagens. Seja como for, disse o sexto orador finalmente. Não daria certo. Por que não? Pela simples razão de que essa criança, infelizmente, dispõe de todo o tempo de que necessita. Não adianta procurar suborná-la com uma coisa que ela já tem de sobra. Então, primeiro teremos que lhe tirar esse tempo, concluiu o nono, o nono orador. Meus senhores, disse o presidente cansado. Estamos caminhando em círculo. O fato é que não conseguimos apanhar a menina. Das longas fileiras dos membros da diretoria levantou-se um suspiro de desânimo. Tenho uma sugestão, anunciou um décimo orador. Com licença. A palavra é sua, respondeu o presidente. Após inclinar-se diante do presidente, o homem começou a falar. Essa criança é muito dedicada aos amigos. Ela adora dar seu tempo aos outros. Vamos imaginar então o que aconteceria se não restasse ninguém para partilhar o tempo com ela. Se a menina não quiser cooperar conosco voluntariamente, bastará nos apoderarmos de seus amigos. Tirou da pasta um fechário e abriu-o. Os principais atingidos deverão ser um tal bepo varredor e um tal Guia. Também tem uma longa lista de crianças que costumam visitá-la frequentemente. Como vêem, senhores, o caso não é difícil. Simplesmente afastaremos todas essas pessoas de momô, de modo que ela não consiga mais encontrá-las. Então a pobre menina acabará ficando completamente só. Que valor o tempo terá para ela? Acabará se transformando num peso, até numa maldição. Mais cedo ou mais tarde, ela não conseguirá mais suportá-lo. Então, meus senhores, será o momento de impormos nossas condições. Aposto mil anos contra um décimo de segundo que ela nos mostrará o caminho desejado para, em troca, ter seus amigos de volta. Os homens cinzentos, que momentos antes estavam tão abatidos, levantaram a cabeça. Traziam nos lábios um sorriso mordaz e triunfante. Bateram palmas e seus aplausos ressoaram pelos corredores e galerias intermináveis como o barulho de uma avalanche de pedras. Capítulo 12: Momô chega ao Lugar de Onde Vem o Tempo. Momô estava agora numa sala enorme, a maior que já tinha visto na vida. Era maior do que a mais imensa das igrejas ou a mais ampla das estações de trem. Grossas colunas sustentavam o teto que, lá no alto, no meio da escuridão, mais se adivinhava do que se via. Não havia janelas. A claridade dourada e tênue que cintilava na sala imensa provinha de inúmeras velas, dispostas por todos os lados, cujas chamas eram tão estáticas que pareciam ter sido pintadas em cores luminosas e não precisar de cera para luzir. Os milhares de sons de roncos, tic taques campainhas e rangidos que Momô ouvira ao entrar provinham de inúmeros relógios de todos os tamanhos e feitios, Uns estavam em pé ou deitados em longas mesas, dentro de vitrines de vidro, em mísulas douradas ou sobre prateleiras intermináveis. Havia minúsculos relógios de bolso ornados com pedras preciosas, despertadores comuns de metal, ampulhetas, relógios com caixinhas de música e bonequinhas que dançavam, relógios de sol, relógios de madeira e relógios de pedra, relógios de vidro e outros movidos à água. Pen pendurados nas paredes, havia relógios cuco de vários tipos, relógios de pesos, relógios de pêndulos grandes que oscilavam devagar e solenemente, outros de pêndulos pequenos que se moviam muito depressa de um lado para outro. À altura de um primeiro andar, havia uma galeria que rodeava toda a sala, e a ela se chegava por uma escada em espiral. Mais acima havia uma segunda galeria, e depois outra e mais outra. Por todo lado viam-se relógios em pé, deitados ou pendurados. Havia também relógios em forma de esfera, que marcavam as horas de todas as regiões do mundo, e planetários grandes e pequenos, com sol, lua e estrelas. No centro da sala erguia-se como que uma floresta de relógios de pé. Desde os relógios de salão, de tamanho comum, até verdadeiros relógios de torres de igreja. Não havia um só momento em que não se ouvisse algum relógio batendo ou tilintando, pois cada um deles marcava uma hora diferente. No entanto, não era um barulho desagradável, era um murmúrio constante, que lembrava o ruído de uma floresta no verão. Mamô passeava pela sala, observando com olhos arregalados aquelas raridades. Parou diante de um relógio musical ricamente trabalhado, no qual havia duas delicadas figurinhas de mãos dadas, uma mulherzinha e um homenzinho, como se fossem dançar. A menina estava até pensando em lhes dar um empurrãozinho para ver se começavam a dançar, quando ouviu uma voz amável dizer. Ah, então você está de volta, Cassiopeia. E trouxe a pequena Mummo? A menina se virou e viu, num dos corredores entre os relógios de pé, um elegante senhor de cabelos prateados, agachado para olhar para a tartaruga que estava no chão a seus pés. O homem usava um casaco comprido bordado de dourado, calções de seda azul, meias brancas e sapatos com grandes fivelas douradas. Pela gola e pelos punhos do casaco apareciam rendas e os cabelos prateados eram presos na nuca, formando um rabicho. O Mo nunca tinha visto trajes como aqueles, mas alguém menos ignorante do que ela reconheceria imediatamente a moda de duzentos anos atrás. O que você disse? perguntou o velho senhor, sempre agachado perto da tartaruga. Ela veio! E onde ela está? Ele colocou uns óculos pequeninos, parecidos com os do velho Bipo, só que eram de ouro, e começou a procurar a sua volta. Estou aqui! gritou Momô. Com um sorriso alegre e as mãos estendidas, o velho senhor foi ao encontro dela. Momô teve a impressão de que a cada passo que dava ele se tornava mais jovem. Quando afinal se encontraram, e ele apertou-lhe as duas mãos cordialmente. Parecia não ser mais velho do que a própria menina. Bem-vinda! Exclamou, exclamou alegremente. Afetuosas boas-vindas à casa de lugar nenhum! Peço licença, querida Momo, para me apresentar. Sou mestre, ora! Secundos minutos, ora! Estava mesmo me esperando? Perguntou Momô admirada. De certo, pois até mandei minha tartaruga Cassiopeia especialmente para buscar você. Tirou do bolsinho do colete um pequeno relógio cravejado de brilhantes e fez saltar sua tampinha. Você até chegou com extraordinária pontualidade, disse ele, sorrindo e mostrando o relógio à menina. Momô notou que não havia ponteiros nem números, apenas duas espirais muito finas, colocadas uma sobre a outra em sentidos opostos, que se moviam muito devagar. No lugar em que as linhas se cruzavam, apareciam de quando em quando minúsculos pontos luminosos. Esse é um relógio estelar. Ele marca fielmente as raras horas estelares, e exatamente agora começou uma delas. O que é uma hora estelar? Bem, no correr do mundo há momentos especiais em que todos os seres e coisas, até a estrela mais distante, conjugam-se de um modo singular. Podendo então ocorrer alguma coisa que antes ou depois seria impossível. Infelizmente, em geral, as pessoas não sabem aproveitá-las e as horas estelares acabam passando despercebidas. Mas quando alguém as reconhece, grandes coisas acontecem então no mundo. Hum, talvez seja preciso ter um relógio como o seu para reconhecê-las. Mestre Ora sacudiu a cabeça negativamente e sorriu. O relógio por si só, não adiantaria a ninguém. É preciso saber lê-lo. Com um rápido estalo, fechou de novo o reloginho e colocou-o no bolso do colete. Depois, notando o olhar de espanto de Momô diante de sua aparência, olhou para baixo examinando a si mesmo. Franziu a testa e disse: Ah! <laughs> Acho que estou meio atrasado quanto à moda. Que descuido meu. Hein? Vou já corrigir isso. Estalou os dedos e imediatamente apareceu de sobrecasaca e colarinho duro. Estou melhor assim? Perguntou na dúvida. Vendo, porém, a expressão perplexa da menina, acrescentou rapidamente: Ah, não, claro que não. Onde eu estou com a cabeça? Estalou de novo os dedos e surgiu com uma roupa que nem Momor nem ninguém jamais poderia ter visto, pois só estaria em moda cem anos depois. Ah, também não? Disse ele, consultando Momor. Ora, por Orion, está difícil acertar. Espere. Eu vou tentar de novo. Estalou os dedos pela terceira vez e finalmente apareceu diante da menina com um traste de passeio como os que se usam comumente. Assim está bem, não é? perguntou ele, dando uma piscadela. Espero não ter assustado você, Mumu. Foi só uma brincadeira. Agora, querida menina, está na hora de convidá-la para vir até a mesa. O café da manhã está pronto. Você fez uma longa viagem e espero que aprecie a refeição. Tomou-a pela mão e a conduziu através da floresta de relógios. A tartaruga ia um pouco atrás deles. O caminho que seguiam fazia voltas e mais voltas, como um labirinto de jardim, desembocando finalmente numa salinha cujas paredes eram formadas pela parte de trás de algumas das imensas caixas dos relógios. A um canto, viam-se uma mesinha de pernas encurvadas e um elegante sofá com poltronas combinando. Também ali, tudo era iluminado pelas velas com as mesmas chamas estáticas. Sobre a mesinha, havia um bule dourado bojudo, duas chicrinhas com os respectivos pires, colherinhas e facas, tudo de ouro maciço. Numa cestinha, havia pãezinhos dourados e crocantes. Numa vasilhinha... Manteiga amarelo-ouro. Em outra, mel que parecia ouro líquido. Mestre hora pegou o bule bojudo e verteu chocolate quente nas duas xícaras, oferecendo com um gesto amigável. Por favor, minha querida hóspede, sirva-se à vontade. Momô não esperou novo convite. Até então, nem sabia que existia chocolate de beber. Põezinhos com manteiga e mel eram uma raridade em sua vida e aqueles estavam especialmente deliciosos. Assim, no começo ficou inteiramente entretida com a maravilhosa refeição, saboreando-a de boca cheia, sem pensar em mais nada. Surpreendentemente, enquanto ela comia, todo o seu cansaço ia desaparecendo. Sentia-se disposta e revigorada, Embora não tivesse dormido um só instante durante toda a noite. Quanto mais comia, mais achava tudo saboroso. Tinha a impressão de que seria capaz de passar o dia inteiro comendo. Mestre Ora olhava amavelmente, tendo a delicadeza de, no início, não a importunar com conversa. Compreendia que sua pequena hóspede tinha de saciar a fome de muitos anos. Talvez por essa razão, à medida que a observava, ele ia envelhecendo novamente, até se tornar outra vez um homem de cabelos brancos. Ao perceber que Momô não sabia manejar bem a faca, foi passando manteiga e mel nos pãezinhos e colocando-os diante da menina. Ele mesmo comia muito pouco, só para lhe fazer companhia. Finalmente Momô ficou satisfeita, bebendo o chocolate. Lançou por cima da xícara dourada um olhar curioso para seu anfitrião, tentando adivinhar quem era ele. Percebia, é claro, que não se tratava de uma pessoa comum, mas até agora nada sabia a seu respeito, a não ser seu nome. Por que você mandou a tartaruga me buscar? perguntou ela, pousando a xícara. Hum. Para protegê-la dos homens cinzentos respondeu Mestre mestriora com toda a seriedade. Estão todos à sua procura, por toda a parte. E o único lugar onde você está segura é aqui comigo. Eles querem me fazer algum mal? Perguntou a menina assustada. Querem sim, minha menina. Com certeza, suspirou Mestre-Ora. Por quê? Eles têm medo de você. Pois você lhe causou o que há de pior para eles. Mas eu não fiz nada contra eles. Hum, fez sim. Você levou um deles a se trair. Depois contou tudo a seus amigos. Vocês até quiseram dizer a todo mundo a verdade sobre os homens cinzentos. Não acha que é o suficiente para torná-los seus inimigos mortais? Mas a tartaruga e eu atravessamos todo o centro da minha cidade. Se estão me procurando por toda parte, teria sido fácil me pegarem. Além do mais, andamos sempre muito devagar. Mestre Ora pegou a tartaruga, que se acomodara a seus pés, colocou-a no colo e lhe fez cócegas no pescoço. <laughs> o que você acha, Cassiopeia? Ele perguntou sorrindo. Eles poderiam ter pego vocês? <laughs> Na carapaça da tartaruga apareceu a palavra nunca e as letras cintilavam tão alegremente que até se tinha a impressão de ouvir um risinho. Cassiopeia consegue enxergar um pouco o futuro, explicou o mestre Hora. Não muito. Mas ainda assim, com uma antecedência de mais ou menos meia hora. Exatamente! Viu-se escrito nas suas costas. Ah, desculpe, corrigiu-se Mestre-Ora. Exatamente meia hora! Ela sabe com certeza o que vai acontecer na próxima meia hora. Sabia, portanto, se ia encontrar os Homens Cinzentos ou não. Poxa, mas isso é muito prático. Se ela sabia de antemão onde iria encontrar os Homens Cinzentos, então era só tomar outro caminho. Não, infelizmente não é tão simples assim. O fato de saber as coisas com antecedência não quer dizer que possa mudá-las. Ela só fica sabendo o que vai realmente acontecer. Assim, ao saber que encontraria os Homens Cinzentos aqui ou ali, não poderia deixar de encontrá-los. Não poderia fazer nada para evitar. Eu não estou entendendo. Então não adianta nada saber as coisas com antecedência. Às vezes adianta. No seu caso, por exemplo, a tartaruga sabia que passaria por este ou aquele caminho e que não encontraria os Homens Cinzentos. Já é alguma coisa, você não acha? Mamô ficou calada. Seus pensamentos se emaranhavam como num novelo. Mas, voltando a você e seus amigos, quero felicitá-la. Seus cartazes e faixas me impressionaram muito bem. Você os leu? Perguntou Momu contente. Ah, sim, todos. Palavra por palavra. Foi uma pena. Acho que ninguém mais leu. Mestre-Ora acenou afirmativamente com a cabeça. É, foi uma pena. E os responsáveis por isso foram os homens cinzentos. Você os conhece bem? Mestre-Ora voltou a balançar a cabeça, confirmando, e suspirou. Sim, eu os conheço. E eles me conhecem. Já esteve muitas vezes com eles? Ah, não, nunca. Nunca saio da casa de lugar nenhum. Mas então os homens cinzentos às vezes vêm até aqui? Mestre-Ora sorriu. Não se preocupe, minha querida Mumu. Eles não poderiam entrar aqui, mesmo que conhecessem o caminho até o beco do Nunca. E de qualquer modo, não conhecem. Momô ficou um momento pensativa. Ficara mais tranquila com a explicação do mestre Ora, mas tinha vontade de saber mais a respeito dele. Como é que você sabe de tudo isso? Quer dizer, sobre os nossos cartazes e os homens cinzentos? Estou sempre de olho neles e em tudo o que tem relação com eles. Por isso, também andei vigiando você e seus amigos. Mas você nunca sai desta casa. Hum, nem é preciso. Disse Mestre Ora, tornando-se de novo visivelmente mais jovem. Afinal de contas, tenho os meus óculos de visão global. Então ele tirou seus pequenos óculos de ouro e estendeu-os para Momô. Quer dar uma olhada? A menina pôs os óculos, piscou, forçou os olhos e disse... Não estou enxergando absolutamente nada. De fato, ela só via uma mistura de cores, luzes e sombras indefinidas. Chegou até a ficar meio tonta. No começo é assim mesmo. Não é muito fácil enxergar com os óculos de visão global, mas logo você vai se acostumar. Ele se levantou, postou-se atrás da cadeira de Mamô e segurou de leve no aro dos óculos. Imediatamente a imagem se fez clara. Momô viu primeiro o grupo de homens cinzentos nos três carros, no limite da região da cidade que tinha aquela luminosidade estranha. Estavam justamente tentando fazer os carros voltarem. Olhando mais para longe, viu outros grupos nas ruas da cidade, gesticulando e falando agitadamente uns com os outros, como se estivessem trocando informações. Estão falando de você. Não conseguem entender como conseguiu escapar deles. Por que eles têm o rosto tão cinzento? Porque nutrem sua existência de algo morto. Como você sabe, o que mantém sua existência é o tempo de vida dos seres humanos. Mas esse tempo morre, literalmente, quando é arrancado de seu verdadeiro dono, pois cada pessoa tem seu tempo. E esse tempo só permanece vivo enquanto é de fato dela. Então os homens cinzentos não são seres humanos? Não, só adquiriram a forma humana. O que eles são então? Na verdade, não são nada. De onde eles vêm? Eles surgem porque as pessoas lhes dão oportunidade para surgir. Basta isso para acontecer. E agora as pessoas estão dando oportunidade para eles as dominarem. Também isso basta para que possa acontecer. E se eles não conseguissem mais roubar tempo nenhum? Seriam obrigados a voltar ao nada de onde vieram. Mestre Ora tirou os óculos de Mamô e guardou-os. Infelizmente, Continuou depois de uma pausa. Agora ele já tem muitos cúmplices entre os seres humanos. O ruim é isso. Ah, pois eu não vou deixar ninguém roubar o meu tempo, afirmou Momô decidida. Hum, espero que não. Venha, Momô, quero lhe mostrar minha coleção. Agora estava de novo com a aparência de velho. Tomou Momô pela mão e levou-a de volta à enorme sala. Lá ele lhe mostrou este e aquele relógio, pôs caixinhas de música para funcionar, mostrou-lhe os relógios que marcavam o tempo do mundo e também os planetários. Diante da alegria que sua pequena hóspede mostrava ao ver todas aquelas maravilhas, ele foi se tornando novamente cada vez mais jovem. Você gosta de enigmas? ele perguntou de passagem enquanto caminhavam perambulando. Ai, gosto muito. Você sabe algum? Sei. Mas é muito difícil. Pouca gente consegue decifrá-lo. Ótimo! Então quero aprendê-lo para depois ensiná-lo para meus amigos. Hum, estou curioso para ver se você vai ser capaz de decifrá-lo. Então preste atenção. Moram numa casa a três parentes ou melhor, três irmãos diferentes. Cada um se parece com os outros dois. O primeiro não está. Só vai chegar depois. O segundo não está. Já foi embora. Só o terceiro está em casa agora. Sem ele, não haveria os outros no mundo. E ele existe porque o primeiro vira o segundo. Se você olhar bem, não vai ver o terceiro. Só vai enxergar o segundo ou o primeiro. Então me diga: serão os três apenas um? Ou serão dois, ou até nenhum. Esses senhores são os três governantes de um mesmo reino, dos mais importantes. E que é eles mesmos, além do mais. Dentro desse reino, eles são iguais. Mestre Oro olhou para Mumu balançando a cabeça para animá-la. Ela ouvira atentamente. E, como tinha excelente memória, repetiu o enigma lentamente, palavra por palavra. Moram numa casa três parentes, ou melhor, três irmãos diferentes. Mas cada um se parece com os outros dois. O primeiro não está, só vai chegar depois. O segundo não está, já foi embora. Só o terceiro está em casa agora. Sem ele não haveria os outros no mundo. E ele existe porque o primeiro vira o segundo. Se você olhar bem, não vai ver o terceiro. Só vai enxergar o segundo ou o primeiro. Hum. Então me diga: serão os três apenas um? Ou serão dois? Ou até nenhum? Esses senhores são os três governantes de um mesmo reino, dos mais importantes, e que é eles mesmos, além do mais. Dentro desse reino, eles são iguais. Ufa! É difícil mesmo. Não tenho a menor ideia da resposta e nem sei por onde começar. Ah, experimente! Momô repetiu de novo o enigma inteiro. Depois balançou a cabeça. Ai, não sei mesmo. Cassiopeia tinha se aproximado. Estava aos pés de Mestre Ora e observava Momô atentamente. Então, Cassiopeia, já que você sabe tudo com meia hora de antecedência, diga lá: Momô vai resolver o enigma ou não vai? A resposta apareceu nas costas da tartaruga: Vai resolver. Está vendo? Você vai acertar. Cassiopeia nunca se engana. Momo franziu a testa, esforçando-se para adivinhar. Quem eram aqueles três irmãos que moravam na mesma casa? Claro que não se tratava de seres humanos. Em enigmas, irmãos eram em geral sementes de maçã, os dentes ou coisas desse tipo. No caso, porém, eram três irmãos que de certo modo se transformavam um no outro. Que coisas existiam que se transformavam uma na outra? Mamô olhou em volta. Havia, por exemplo, aquelas velas com as chamas estáticas. A cera, através da chama, se, torna se transformava em luz. Sim! Eram três irmãos, mas não dava certo, pois os três estavam ali. E no enigma, dois irmãos não estavam em casa. Talvez fosse alguma coisa como flor, fruto e semente. É, podia ser mesmo. A semente era o menor dos três irmãos, e quando ela estava, os outros dois não estavam. Mas não era isso. Olhando-se para a semente, dava para vê-la muito bem, e o enigma dizia que quando se olhava o terceiro irmão, só se enxergava o segundo ou o primeiro. Os pensamentos da menina vagueavam por todos os lados. Não conseguiam, não conseguia encontrar nenhuma pista que a levasse adiante. Mas Cassiopeia tinha dito que ela conseguiria encontrar a resposta. Momô então começou tudo de novo. E mais uma vez foi repetindo devagarinho as palavras do enigma. Quando pronunciou as palavras, o primeiro não está, mas chega logo depois, viu a tartaruga piscando para ela. Nas suas costas apareceram as palavras, aquilo que eu sei, que se apagaram logo depois. <laughs> Quieta, Cassiopeia! disse Mestre Hora, sorrindo, sem ter olhado para a tartaruga. Não diga nada! Momô vai conseguir responder sozinha! Naturalmente, a menina leu o que tinha aparecido nas costas da tartaruga e começou a imaginar o que significaria aquilo. O que Cassiopeia sabia? Ela sabia que Momô ia decifrar o enigma. Mas isso não fazia sentido. O que mais ela sabia? Hum, Cassiopeia sempre sabia o que iria acontecer. Ela sabia o futuro! O primeiro não está, só vai chegar depois. É o futuro! Mestre-Ora balançou a cabeça, confirmando. E o segundo não está, já foi embora, então é o passado. Mestre-Ora confirmou mais uma vez, sorrindo satisfeito. Mas agora agora está mais difícil quem será o terceiro é o menor dos três sem ele os outros dois não existiriam e é o único que está em casa refletiu um pouco e gritou de repente é agora é este momento o passado são os momentos que já se foram e o futuro são os que ainda estão por vir e os dois não existiriam se não houvesse o presente é isso as bochechas de Mumu estavam coradas de entusiasmo. Mas o que quer dizer? O que vem a seguir? E ele existe porque o primeiro vira o segundo. Ah, já sei. Significa que o presente só existe porque o futuro vira passado. Olhou para o mestre hora admirada. É verdade. E eu nunca tinha pensado nisso antes. Mas então, o momento presente na verdade não existe? Só existem o passado e o futuro? Por exemplo, este momento. Falei nele e já se tornou passado. Agora também entendo o que quer dizer. Se você olhar bem, não vai ver o terceiro. Só vai enxergar o segundo ou o primeiro. Hum, também estou entendendo o resto. Pois podemos pensar que existe apenas um dos três irmãos, isto é, o presente, ou só o passado e futuro, ou nenhum, pois um só existe se existirem os outros dois. Nossa, tudo isso é de virar a cabeça. Mas o enigma ainda não acabou. Qual é o grande reino que os três governam juntos? Hum? E o que é eles mesmos? Momô voltou-se para ele atordoada. O que seria? O que seria o passado, o presente e o futuro, tudo junto? Momô olhou toda a sala imensa à sua volta. Seu olhar percorreu os milhares e milhares de relógios e de repente sua expressão se iluminou. O tempo! Ela gritou batendo palmas. É o tempo! Isso mesmo, o tempo! E Momô pulava de alegria. E agora, me diga que casa é essa em que moram os três irmãos? Hã? É o mundo. Muito bem. Parabéns, Momô! Exclamou Mestre Hora, batendo palmas também. Você é ótima em enigmas. Gostei de ver. Eu também, disse a criança, que no fundo perguntava a si mesma por que Mestre Hora teria ficado tão contente. Por ela ter conseguido resolver o enigma. Continuaram passeando pela sala cheia de relógios. Mestre-Ora lhe mostrava muitas outras coisas interessantes, mas Momô ainda estava com o um pensamento voltado para o enigma. Diga-me uma coisa perguntou ela finalmente. Na verdade, o que é o tempo? Hum, você mesma acabou de descobrir isso. Não, não. O tempo em si. Deve ser alguma coisa, afinal ele existe. O que é realmente o tempo? Seria bom se você também conseguisse responder a isso sozinha. Mamãe ficou muito tempo pensativa. Ele existe. Isso é certo, murmurou ela absorta. Mas não se pode pegar o tempo, segurá-lo também não. Será como uma espécie de perfume? Mas é uma coisa que está sempre passando, deve vir de algum lugar. Será que é como o vento? Não, já sei! Talvez seja uma espécie de música que a gente não ouve porque ela está sempre ali. Mas acho que eu já ouvi muito baixinho. Eu sei, e foi por isso que eu consegui chamar você. Mas deve haver mais alguma coisa. A música veio de muito longe e, no entanto, ressoou bem lá no fundo, dentro de mim. Talvez com o tempo aconteça a mesma coisa a menina se calou confusa e acrescentou meio perdida quer dizer talvez seja como as ondas que aparecem na água por causa do vento ah, vai ver eu só estou falando bobagem pois eu acho que você disse muito bem e por isso vou contar um segredo Daqui da casa de lugar nenhum, no fim do beco do nunca, é que sai todo o tempo dos seres humanos. Mamô olhou toda admirada. É você mesmo quem faz o tempo? Mestre Ora sorriu novamente. Não, minha menina. Eu sou apenas o distribuidor. Minha tarefa é dar a cada ser humano. O tempo que lhe cabe. Será que então não seria fácil você dar um jeito para que os ladrões de tempo não pudessem mais roubar tempo das pessoas? É não. Pois são as próprias pessoas que devem decidir o que fazer com o seu tempo. Também são elas que devem defendê-lo. Eu só o distribuo. Momo lançou um olhar à sua volta e perguntou. Por isso você tem tantos relógios? Um para cada pessoa, é? Ah, não, amor. Esses relógios são meus objetos de estimação. São apenas uma imitação muito imperfeita de algo que cada ser humano tem no peito. Pois, assim como vocês têm olhos para enxergar a luz, ouvidos para ouvir sons, também têm um coração para perceber o tempo. Todo o tempo que não é percebido pelo coração é tão desperdiçado quanto seriam as cores do arco-íris para um cego ou o canto de um pássaro para um surdo. Infelizmente, porém, existem alguns corações cegos e surdos que nada percebem, apesar de baterem. E quando meu coração parar de bater? Então. O tempo terminará para você, minha menina. Podemos dizer também que é você quem volta através do tempo, através de todos os seus dias e noites, meses e anos. Você caminha de volta através de sua vida até chegar ao grande portão redondo de prata, pelo qual, certo dia, você entrou. Então você volta a sair. E o que há é do outro lado? Hum. Você estará no lugar de onde vem a música que já ouviu algumas vezes, bem baixinho. Mas então você fará parte dela. Será um som dela. Mestre Ora olhou a criança, perscrutando-a. Acho que você ainda não é capaz de entender isso. Acho que sou, sim. Uhum. Lembrou-se de sua caminhada no bico do Nunca, quando vivera tudo de trás para frente, e perguntou: Você é a Morte? Mestre-Ora sorriu e ficou em silêncio por alguns momentos antes de responder. Se as pessoas soubessem o que é a morte, não teriam medo dela. E se não tivessem medo da morte, ninguém mais poderia roubar seu tempo de vida. Então precisamos dizer isso a elas. Você acha? Digo isso a elas a cada hora que lhes entrego, mas parece que não querem nem ouvir. Preferem acreditar em quem lhes dá medo. Isso também é um enigma. Eu não tenho medo. Mestre-Ora meneou a cabeça devagar, olhou demoradamente para a menina e finalmente perguntou: Você quer ver de onde vem o tempo? Quero. Pois vou levá-la até lá. Mas naquele lugar é preciso ficar em silêncio. Você não vai poder perguntar nem dizer nada. Promete? Momo balançou a cabeça afirmativamente. Mestre Ora se abaixou e ergueu a menina, segurando-a firmemente nos braços. De repente, ele lhe pareceu muito alto e incrivelmente velho. Não um homem velho como os outros, mas como se fosse uma árvore secular ou uma montanha de tempos remotos. Mestre Ora cobriu os olhos da menina com as mãos e ela teve a sensação de que uma neve leve e fresca lhe caía sobre o rosto. Momô tinha a impressão de que ele a levava por um corredor longo e escuro, mas sentia-se protegida e não tinha medo. No começo, pensou estar ouvindo as batidas de seu próprio coração. Mas logo lhe pareceu, cada vez mais, que era o eco dos passos de Mestre-Ora. O percurso foi longo, até que, por fim, Mestre-Ora pôs a menina no chão. Seu rosto estava bem junto ao dela, olhava-o com os olhos bem abertos, e estava com um dedo sobre seus lábios. Depois endireitou-se e deu um passo para trás. Um crepúsculo dourado envolveu a menina. Aos poucos, Momo viu que estava sob uma cúpula imensa, que lhe parecia do tamanho da abóboda celeste. E aquela cúpula gigantesca era toda de ouro puro. No alto, bem no centro, havia uma abertura redonda. Por ela entrava uma verdadeira coluna de luz. Que caía verticalmente sobre um lago, igualmente redondo, cuja água preta, lisa e imóvel, formava como que um espelho escuro. Pouco acima da água, alguma coisa cintilava à luz da coluna, como uma estrela brilhante. Movia-se com majestosa lentidão e Mumor reconheceu um pêndulo enorme que oscilava de um lado para o outro, Sobre o espelho preto no lago. Não estava preso a nada e pairava no ar como se não tivesse peso. Quando o pêndulo estelar foi se aproximando lentamente da margem do lago, um grande botão de flor surgiu da água escura. Quanto mais perto chegava o pêndulo, mais o botão se abria até desabrochar plenamente sobre o espelho de água. Era a flor mais maravilhosa que Momô jamais tinha visto. Parecia ser feita apenas de cores luminosas. Momô nem mesmo imaginara que aquelas cores pudessem existir. O pêndulo estelar se deteve um instante sobre a flor e Momô absorveu-se completamente naquela visão, esquecendo-se de tudo o mais à sua volta. O perfume da flor Parecia ali uma coisa que sempre havia desejado, sem saber o que era. Aos poucos, porém, devagar, muito devagar, o pêndulo foi recuando. Momo observou com espanto que, à medida que ele se distanciava, a flor maravilhosa ia murchando. As pétalas iam caindo uma após outra, nas escuras profundezas. Quando o pêndulo chegou ao meio do lago, a linda flor tinha se desmanchado inteira. Ao mesmo tempo, no entanto, do lado oposto, um outro botão começou a surgir da água. E, à medida que o pêndulo se aproximava dele, Momô viu desabrochar uma outra flor, ainda mais bonita. A menina deu a volta ao lago para apreciá-la mais de perto. Era completamente diferente da flor anterior. Cores iguais às suas, Momô também nunca tinha visto, e pareciam até mais raras e preciosas do que as da primeira flor. Seu perfume também era outro, mais delicioso ainda. Quanto mais Momô contemplava a flor, mais lindos detalhes ela descobria. Também desta vez, no entanto, o pêndulo estelar afastou-se e toda aquela maravilha se desfez e desapareceu, caindo pétala por pétala na insondável profundeza do lago. Devagar, muito devagar, o pêndulo se deslocou para outra margem, mas não exatamente para o mesmo ponto de antes. Lá, a um passo do lugar da primeira flor, um novo botão começou a surgir e foi desabrochando aos poucos. Momoa achou aquela flor a mais bela de todas. Era a flor de todas as flores. Uma maravilha única. Momô teve vontade de chorar alto quando viu que também aquela beleza perfeita começou a se desmanchar e a mergulhar nas profundezas escuras. Mas lembrou-se da promessa que fizera a Mestre Ora. E ficou em silêncio. Na outra margem, o pêndulo também chegou a um passo do lugar anterior e uma nova flor surgiu na água escura. Aos poucos Mamô foi compreendendo que cada nova flor era bem diferente da anterior e que sempre aquela que acabava de desabrochar parecia ser a mais bonita de todas. Sempre caminhando em torno do lago, ia vendo surgir e desaparecer uma flor após a outra. Tinha a impressão de que nunca se cansaria de assistir aquele espetáculo. Pouco a pouco, no entanto, a menina percebeu que estava constantemente acontecendo uma outra coisa que ela ainda não havia notado. A coluna de luz que descia do alto da cúpula até embaixo não era apenas de se ver. Momô também começou a ouvi-la no princípio era apenas um sussurro como o som do vento soprando na copa das árvores depois o ruído tornou-se mais intenso como o de uma cachoeira ou do estrondo das ondas do mar se quebrando contra os rochedos mamã foi percebendo cada vez mais nitidamente que aquele barulho era constituído por inúmeros sons que iam se combinando de maneiras diferentes se transformando e compondo harmonias sempre novas era música e ao mesmo tempo uma coisa completamente diferente de repente momo reconheceu era a música que ela às vezes ouvia muito ao longe e baixinho quando se punha a escutar o silêncio sob o céu estrelado Os sons se tornaram mais nítidos e esplendorosos. A menina começou a perceber que era aquela luz sonora que fazia surgir as flores nas profundezas do lago, uma a partir da outra, cada uma delas com uma forma única e preciosa. Quanto mais ouvia, mais claramente conseguia distinguir cada uma das vozes. Mas não eram vozes humanas soavam como se fossem o cantar do ouro, da prata e de todos os outros metais. Além disso, no fundo, emergiam vozes de um tipo bem diferente, de uma distância incalculável e de uma potência indescritível. Tornavam-se cada vez mais claras, e Momo passou a ouvir palavras. Eram palavras numa língua que a menina jamais ouvira. E que, no entanto, ela compreendia. O Sol, a Lua, os planetas e todas as estrelas lhe revelavam seus nomes verdadeiros. E os nomes continham o que faziam e como atuavam juntos para que cada uma daquelas flores das horas pudessem surgir e desaparecer. Subitamente, Momô compreendeu que aquelas palavras se dirigiam a ela. O mundo todo, desde a mais longínqua estrela, voltava-se para ela como um único grande rosto inimaginável, olhando-a e falando com ela. E foi tomada por algo maior do que o medo. Nesse instante viu Mestre-Ora, que acenava para ela em silêncio. Momô correu para ele. Mestre-Ora tomou-a nos braços e ela escondeu o rosto no seu peito. Mais uma vez ele cobriu os olhos da menina com as mãos, com a leveza da neve. Tudo se tornou escuro e silencioso. E Momô sentiu-se protegida. Ele a carregou de volta pelo longo corredor. Quando chegaram novamente à salinha entre os relógios, ele deitou a menina no sofá mestre ora nunca pensei que o tempo dos homens fosse tão procurava a palavra certa, mas não conseguia encontrar tão grande ela disse finalmente. Hum. O que você viu e ouviu, Mumor, não foi o tempo de todos os homens. Foi apenas o seu tempo. Em todas as pessoas existe um lugar como esse em que você esteve há pouco. Mas só pode chegar a ele quem se deixa levar por mim. E também não se pode vê-lo com olhos comuns. Mas onde é que eu estive? No seu próprio coração. No seu próprio coração. Respondeu Mestre Ora, acariciando seus cabelos emaranhados. Mestre Ora, posso trazer meus amigos até você? Não. Por enquanto não é possível. E quanto tempo eu posso ficar com você? Até você mesma sentir que deve voltar para seus amigos, minha menina. Posso contar a eles o que as estrelas disseram? Pode. Mas você não será capaz. Por que não? Primeiro, as palavras para isso precisam crescer dentro de você. Mas eu queria contar para todos eles. Queria ser capaz de repetir para eles o que as vozes cantam. Acho que então tudo ficaria bem de novo. Se você quer isso de verdade, Mamu, precisa saber esperar. Hum. Não me importo de esperar. Esperar, minha menina, como uma semente que fica adormecida na terra durante as quatro estações de um ciclo solar antes de poder brotar. É o tempo que vai levar para as palavras crescerem em você. Você quer? Quero. Então durma, durma, disse Mestre Ora, acariciando-lhe os olhos. E Momo respirou fundo e adormeceu. Feliz.